Olá, pessoas! Tudo bem com vocês? Hoje eu irei falar qual é o tipo ideal da Lisa do Blackpink, tanto para homem quanto para mulher. Então, você sabe qual é o tipo ideal dela? Então, o tipo ideal da Lisa é um homem mais velho do que ela, mas que não tenha tanta diferença de idade, mas que seja mais velho do que ela, para que ele possa cuidar dela. Ela quer alguém com que ela possa aprender com essa pessoa e ela possa sentir-se amada. Ela quer uma pessoa descontraída e que goste de conversar. Ela quer uma pessoa que seja carinhosa com ela, porque a Lisa, ela é muito carinhosa, então combinaria uma pessoa também que fosse carinhosa com ela. Uma pessoa com bom senso de humor, que a faça rir, que seja uma pessoa divertida, uma pessoa fofa, uma pessoa um pouco tímida, para que quando ela for fazer um elogio para essa pessoa, ela fique um pouquinho envergonhada, com o que deixaria a pessoa ainda mais fofa. Uma pessoa trabalhadora, uma pessoa madura, alguém que a inspire. A primeira coisa que a Lisa vai reparar é a voz da pessoa. Então, essa pessoa tem que ter uma voz bonita. Porque quando ela estiver irritada com alguma coisa, incomodada com alguma coisa, a voz dessa pessoa vai acalmar a Lisa. O que? E vai tirar toda a raiva que tiver dentro dela. Então, tem que ter uma voz bonita. Ela quer uma pessoa que saiba conversar, que saiba hablar, conversar. Ela quer sentir confortável com essa pessoa, sabe? Ela é muito tímida, então ela vai precisar de um empurrãozinho da pessoa. E ela pode omitir os seus sentimentos por insegurança, ela pode omitir ela pode omitir os seus sentimentos por insegurança. Ela pode omitir os seus sentimentos por insegurança. Mas a Lisa, ela é um amor, uma pessoa amável, carinhosa, adorável, doce, linda, fofa. Então, ela é adorável, ela vai fazer de tudo para ser uma namorada divertida. Então, ela quer uma pessoa. Ela quer uma pessoa que seja criativa, sabe? Uma pessoa que seja divertida, que tenha ideias divertidas para o final de semana. Uma pessoa com que possa fazer com que as pessoas ao redor. Uma pessoa que consegue fazer as pessoas ao redor rirem, sabe? Ela quer alguém que a faça rir, que seja engraçada, que tenha um bom senso de humor,
que faça as pessoas ao redor rirem, sabe? Ela é uma pessoa divertida e criativa. Então, na edição Nylon no Japão, eles questionaram para Lisa quais são as três principais qualidades que ela procura em um homem. Ela disse que ela falou assim: "Ah, é difícil, né, falar só três". Mas ela gostaria de uma pessoa que tivesse um bom coração. Uma pessoa com bom coração, uma pessoa que cozinhe e uma pessoa que tenha o mesmo estilo de vida que o dela. Sabe, uma pessoa que tenha um estilo de vida que combine com dela, entende? E o padrasto dela, ele é chefe de cozinha, então padrasto dela. Mas é lógico que é como se fosse o pai dela e é o pai dela. Claro que é o pai dela, ele é o pai dela e ele é chefe de cozinha, então eu acho que é por causa disso que a Lisa queira alguém que saiba cozinhar. E perguntaram para ela qual é o tipo ideal dela de mulher. E ela disse que o tipo ideal dela de mulher é a Jennie, que também é integrante do Blackpink. Ela disse que a Jennie é o tipo ideal dela de mulher porque ela é sexy e adorável ao mesmo tempo. E a Lisa, ela é do signo de Áries, elemento fogo. Então, ela combina com pessoas do signo de fogo. Do elemento fogo, que nem o dela, elemento fogo, que nem o dela, e elemento ar. Não só para relacionamentos amorosos, mais amizades, relacionamento amorosos, relacionamento em geral, amizades. Então, para ela, combinaria pessoas com signos do elemento ar e fogo, como eu disse. Elemento ar, Libra, Gêmeos, Aquário, elemento fogo, Áries, o mesmo que o dela, Leão e Sagitário. E é isso, gente. É isso. Eu acho que eu sou um pouquinho tipo ideal da Lisa, hein, gente? Mas como uma Blink, eu fico contente. Mas assim, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquecem de curtir esse vídeo, comentar nesse vídeo, compartilhar para as pessoas e principalmente não se esqueçam de se inscreverem no meu canal. Não se esqueçam de se inscreverem no meu canal, principalmente. Isso vai me ajudar muito a atingir os meus objetivos. E é isso, gente. Um beijo. E até mais.